Capítulo 10. Serviços de quarto. Serviço de quarto. De quarto. Vila Scarlet, 15 de julho de 1951. Se são 16, faltam mais 6 capítulos pra gente. Vamos fazer esse capítulo inteiro, independente se der uma hora ou demais horas de vídeo, beleza? Tem um Teflone tocando ali. Agora tripou a casa do cara, hein? Hello? Hello. Hey, Vito, it's Eddie. Hey, Eddie, what's up? I need you to come over to Joe's right now. Yeah, oh, okay, all right, what's happening? I can't tell you over the phone. All right, I'll be right there. Pra casa do Joel, hein? Casa do Joel. Pô, a casa do cara é melhor, mais bonita que a minha, velho. Olha isso aqui. Tem até uma chaleira, mano. Ó, olha isso aqui, velho. O tamanho da sala do cara. Porra. Meu guarda-roupa. Cadê o closet? Bora com essa aqui, vai. Bora continuar. Porra, olha. É, que casa é essa? Ah, é. Lembrei. Lembra que ele entrou pra família e tal no último episódio? Ele comprou uma empresa de carro e tal. Foi aceito na família, entendeu? Lembra? Lembra disso, né? Pronto. E se passaram dias e anos e anos. 1951, eu acho. Já, tá ligado? Lembrei agora, lembrei. E o burro, mano. Pra gente ir pra onde? Casa dele ali. Tá bem avançado no tempo, hein? Esse carro aqui que a gente pegou do cara lá, ó. Olha o ronco, né? Só vamos. E a Elisiana? Elisiana. Acho que é isso. É Nichan, pô. O Nichan, não San. Só vamos. Galera do YouTube, não esquece de passar no nosso canal de lives. É na plataforma roxinha. A partir de agora eu não posso falar mais porque... Bateu ainda, né? Tá bom. A partir de agora eu não posso mais falar mais o nome da Switch. Porque o foco do... é crescimento do canal. Quando ele for monetizar esse vídeo, se pá, eu quero receber minha grana. Isso é outro meme? Eita, polícia. Ah, mano, o carro acelerou, velho. Que babaca, olha aí esse jogo. Ele vai entrar na minha frente, ó. O carro é leve, você vira de lado e ele vai embora, tá ligado? Parece estar de frente. Se pá, nem as rodas é a primeira a ir embora, tá ligado? Bora lá pra casa do cara. Será que a véia vai estar aqui, futicando no quarto? Bora ver. É na primeira? Na primeira, né? Man, I went on with a baseball bat and they looked like they were scared till yesterday. Fellas. Oh, hey, good morning, Vito. Marty, what are you doing here? Joe said you needed help. And since I did good with the greases, he said he'd take me along again. Take you along again for what exactly? They're waiting for you. Yeah, well, I'll talk to you later. Yeah, that's my man, Vito. Tomara que... Morning, Mr. Falcone. Hiya, Vito. Take a seat.
Hey guys. Ah, tá tudo bem. So what's happening? I heard how you got rid of Luca, Vito. Good job. Thanks to you, we now have proof that Clemente was behind the attack on our guys. We couldn't do anything to him openly till now. He just cut his own throat. He kidnapped and tortured our guys, and that means war. Anything we do now, I'm going to be able to justify before the commission. Alberto knows this, so he's going to act quickly and try and come after us first. So we're going to take out Clemente. Exactly. Turns out Clemente called a big meeting in the Empire Arms Hotel today. Vocês ficam rindo, né? Falando da direção aí. Seus merda. And his top guys. Oh, sure, yeah. We'll just waltz right in there and kill a few dozen heavily armed men in broad daylight in the nicest hotel in town. Is that about right? Don't worry. I got a plan. Shit! Joe, put that thing away. O cara botou a bomba na mesa, velho. Do nada. Eu saía vazado daí, tá ligado? Put it away now. Okay, okay. You're such a chicken shit. Okay, okay. So now we're gonna waltz right in and blow up the nicest hotel in town. Isn't that overkill? Don't worry. This thing ain't that powerful. It won't blow up the whole building, but everybody in a room where it goes off is dead meat. How are we gonna know when to detonate it? We'll use a window washing platform. We'll almost be able to watch it explode. Tutorial ao vivo com Clay na plataforma roxa. Okay, fellas, I'm counting on you. Tá, a gente vai explodir o hotel. I'll have something nice for you. When it's over, call Eddie at this number. Oh, by the way, I closed the bar today, just in case Alberto tried something. Hey, good luck, fellas. Hey, a gente vai detonar o hotel mais chique da cidade. You mean Marty? He ain't part of the organization, so you gotta wait. Parece que o Vito foi o único que se deu bem aí em entrar pra família, porque ele tem uma puta da casa e o cara ainda mora na mesma casa de sempre. What do you got against him anyway? I known him since he was a little kid, and he saved my ass with them greases. Yeah, but we're not fighting a bunch of drunk dirtbags this time. We're about to take out the most powerful family in this city, and you're bringing a kid. And how old were you when you started doing this shit? You're talking like you're some old fart. Look, Vito, he's gonna wait in the car outside and drive us away. That's it. He ain't even gonna know what we're doing there. He's a great driver, and that's exactly what we need on this one. Okay, Joe. Well, rapaz, tira essas bombas daqui, homem. Tire essas bombas daqui, porque... Bom, vamos lá, né? Pra explodir o negócio. E aí, Chapeuzinho Vermelho, tudo bom? Hey, hey, Joe. So, what kind of job is it? Tomara que não tenha putaria no hotel, velho. Já tô cansado de putaria nesse jogo. Os caras vão teletransportar pra aqui pra fora, ó. Falei. Let's just go. We'll take my car. Tá rato grande a peste. Ah, é aquele carro ali. É isso que eu tava pensando. Eu falei, ué, vou pegar meu carro pra quê? Olha esse carro, velho. Olha esse carro, mano. Cê é doido. É isso aí. Me chatear com frequência ganha salve nos vídeos. Por enquanto nós estamos pequenos, mas estamos almejando ser grande. Explosives. Não é mérito meu, é mérito de vocês. Yeah, for a little fireworks show. Forget you heard that. We're going to the Empire Arms Hotel. Park in the underground parking lot and use the back entrance. Aí eu não sei, né? Depende de você. Uma pequena coisa pode mudar a vida de um homem. What the fuck are you doing? Não era para bater ali, sabe? So, fellas, come on, tell me. Tá, ó, o cara entrou na minha frente, velho. Você viu isso? Onde é na vida real que um cara vai pular na frente de um carro, tá ligado? Vê o carro vir e ele sai correndo pra frente do carro. Isso não existe. Secrecy is important. The less you know, the better off you are. And if you keep asking questions, I'm just gonna have to find somebody else to drive. É mais fácil você colocar seu nome aí, velho, em vez desse nome fictício aí. E aí, Elysia? Stonks? Entendi não. Sorry. One more word. Quem perdeu as gravações dos vídeos, vocês poderão assistir no YouTube. Mas pode assistir daqui normalmente, vocês assistem o começo quando sair no YouTube. Tá saindo um vídeo por dia. Assim que a gente zerar aqui, a gente pode já começar. Eu não sei quanto. Se é grande o Ori. Filha de uma mãe. Pra gente gravar. Eu gostei do Ori, a qualidade vai ficar muito boa.
All right, here's the hotel. The entrance to the garage is on the other side. É esse hotel que a gente vai explodir? Ah, agora eu aprendi a fazer o... Quase, hein? Park in there. And hey, we gotta leave all our guns in the car. The last thing we need is one of Clemente's goons searching us and finding them. Ele não sabe o que eu vou fazer, sabe? O meu carro ali, pô, aí não, né, jogo? Pera aí. Vou deixar ele de frente pra lá, tá ligado? All right, Vito and me, you'll go in and do what needs to be done. You wait for us here. When you hear a big boom, start the car up, because we're gonna need to get the hell out of here. Não entendi, Elysium. And you won't need that gun unless somebody follows us, but that shouldn't happen. Okay, okay, I got you, Joe. Esse carinha pode morrer, hein, mano. Ele é bem babaquinho. The third one from the top. There's a couple of suites and conference rooms up there, and guards. So how are we gonna get up there? Round the back, through the laundry room. What, you want to wash your shorts before we do this? Wise ass. The meeting hasn't started yet. Eu mandaria esse carinha embora. Se eu fosse mafioso. We'll grab some hotel worker uniforms. Then we'll go do a little cleaning upstairs. Seriously? When did you become the smart one? Fuck off. There's supposed to be a guy waiting for us inside with the uniforms. Let's go. And we don't want to make a ruckus before Clemente gets here. So don't go doing nothing stupid. Shouldn't I be telling you that? Stay here. É porque lá fora, hotel é motel. Lá fora mesmo. Nos Estados Unidos não tem hotel, tem motel só. Tudo é motel lá. Eu não deixaria esse cara aqui. Nem foi ali que eu deixei o carro. Eu deixei o carro ali. The idiot was supposed to leave it open for us. Now we gotta wait and hope that asshole shows up. Fuck! Can't we just get in some other way? You could try, but I'm gonna wait here for a while, just in case Numbnut shows up. That lazy piece of shit. Para encontro dos uniformes? Come on, you idiot. Encontre um jeito de entrar e procure um uniforme de limpeza. Encontre um jeito de entrar. É um botão ali, não? O que ele tá mostrando aqui? Se tem uma coisa ali. Eu vou matar esse cara, eu fucking swear. Pardon me, sir. Are you a guest at the hotel? Hey, you see Tin Lao? Yeah. Well, where is he? He go on smoke break. Tá bom. Sorry, I couldn't get here sooner. Another minute, you would have been late to your own damn funeral. Sorry, I was. All right, enough. Just get the hell out of here. Não, mentira que eles iriam abrir ali. I got it all under control. Come on, let's go pick up our uniforms. Mas tá bom, né? Vito, one more thing. Here. Put this on. Are you fucking serious? So nobody recognizes. Tem não esses comentários aí na live aí. Tá estranho pra mim aí, não tô entendendo nada, vocês estão falando inglês. Let's go. Hey, you two. Get over here. Clean up this fucking mess, you idiots. Clean this shit up, will you? Somebody's gonna slip and break their neck. Tá bom, bora limpar, né? Let's go, move it. Porra, olha o cara aí. Hey, you two. You got some more work upstairs waiting for you. Get moving. Hey, Richie, come with us. Se o cara faz isso comigo, tá ligado? Hoje.
Eu pego esse balde e eu meto na cara dele, tá ligado? Na mesma hora. Let's get up there. Esse negócio, mas você vai perder a razão, não tô nem aí. Razoavelmente estarei na minha razão. Tá ligado? Haven't seen Henry in a while. Hasn't changed a bit. Yeah. Vai lá pedir pra ele, mano. Back before we do our thing. Henry's good people. Even if he does work for Clemente. Yeah, but what if he does? Don't even think about that. I feel like an idiot with this thing on my lip. Yeah? Well, what if we run into somebody we know? This way, they won't recognize us. Fucking hope so. Esse Ningit Wolf, sei não, hein? Where the hell you guys been? Cala a boca, eu dou na sua cara. Todo mundo quer mandar na gente agora? Você não sabe quem você tá falando. Tem noção. Tu desce. You're just gonna clean it up. There's a big meeting starting soon. And the boss ain't gonna be too happy if the place ain't sparkling by then. É mesmo, é? So if you know what's good for you, you'll get the place spick and span. Lembrando que a missão Stafe do jogo eu fiz Stafe. Was that a yes? Tem que ser, né? Please go away. Vai começar a putaria de novo. These two are here to clean up the mess. The mess? Oh, that mess. Alright, come on, you two. Tipo, o cara vai estar tudo nosso. Guys who was here before. Vocês vão morrer, viu? Tripped and fell. The poor guy hit his head pretty hard. About 5 or 6 times. So now there's blood all over the fucking place. And we got a meeting that's supposed to start soon. So you gotta get this shit cleaned up. Ah, essa bagunça pra limpar. Snappy. Fucking tricks. Hey, calm down, will ya? They're not gonna be around to bother you much longer. É, como é que eu boto as bombas? Yeah. Give me a hand here. Que bomba ele tá botando ali? Tá invisível isso aí, né? Oh shit, the oh fuck the yellow, the blue, and the plus, and the plus. Ele vai explodir essa bomba, velho. Perfect. Okay. Não sei não, mas esses caras são muito burros, né, velho? Cadê o fio? Hey, I told you to clean it all up. Ah, não é assim que lava um tapete, tá ligado? Tapete não se limpa assim tão fácil. Yeah, looks like you're done. All right, you can get out of here. Okay. Vai dar merda ainda. Let's get to the roof. That's Clemente. We could take him out right now. If we had a gun. Yeah, and we'd be dead in 2 seconds. Just take it easy and stick to the plan. Não, isso era... Os caras que bateram naquele cara lá. Mas por que você vai subir se tem bomba ali? Não era pra descer? Damn. I ain't used to this much exercise. Why did I gotta put so many fucking stairs? Não tô entendendo. What do you want me to carry? These stairs are gonna kill me. Quem manda ser gordo? Come on, para aparecer. Go. Aren't you the one who's always hurrying me up? Vito. Vito, hold on. I forgot something. Yeah, this is for you. Just in case something goes wrong. This is nice. Some piece of work, eh? 1911 Cole with a modified... Cadê a menina da live aí? Como é o nome dela aí? Bullets. Tá indo aí? Goes quick. And don't go losing it. Tá bora, galera. Compartilha a live de novo. Thanks. Never mind. We gotta go to the window. Os caras são muito burros. Come on. Fuck me. All right, let's get out of here. Oh, this is like an oyster. Hold on, check it out.
Tá bom. Hey, what the fuck are you doing here? Get lost. Shit. Okay, here we go. It's fucking over! Before we run out of bullets. That's the fucking best you got! You're in trouble. Come on, think of something. Hurry up. Tá bom. Come on, show yourself. Back me up. You shoot like my sister. I wouldn't want to get on your bad side. Atira direito, vagabundo. Esse aí se escondeu no lugar errado. O cara perdeu o chapéu no meu tiro. DPF cancelado, hein? Okay. That takes care of that. I hope nobody hurt us up here. Ah, buildings like this got soundproof windows, and we're so high up, nobody on the street could have hurt us neither. Come on, let's get to the window washing platform. Qual plataforma que é pra subir? Que cara feio, velho. Jesus, okay. Okay, don't shoot. I'll do whatever you say. All right, put your hands behind your back. He ain't gonna hurt you. Here's some tape. Tie him up. Vou prender o faxineiro. Olha, eu tô na fome de 25 mendigo, velho. Everybody else got shot. Minha nave talenta tá lá em cima. Eu tô até suando, tá ligado? Joga nesse jogo. Não sei de onde ele tirou a fita ali, sabe? A magiquinha tira a fita da bunda. Okay, get on. We got work to do. Não, eu tô meio de altura, velho. Deu uma tremedeira aqui já, ó. Mano, eu me cagava todinho se eu tivesse aqui, na moral. How much wire you got? Enough. How much is enough? Will it reach up to the roof? Of course not. We'll just go up one or two floors and blow. Opa, tudo bom? What? This is crazy. What if the explosion takes us out too? It won't. We'll barely feel it. You better not. If we fall off this thing, we're gonna be dead before we hit. Será que vai aparecer alguém coisando nessa janela? Pô de cana, bebendo aqui a sala. Okay, this is the right floor. Vito, grab the squeegee and start washing windows so we don't look suspicious. I gotta connect the wires. What the fuck are you waiting for? E aí, Elysia? Nossa, olha essa música, velho. That's it. Okay, got it. Take us up a bit.
Payback's a vai dar merda. Hashtag vai dar merda no chat. Olha essa música. Yeah, just like clockwork. Ah, here we go. These assholes ain't gonna know. Whoa! Jeez, whoa! Oh, my God! Fuck it is! What the hell was that? I don't know. The thing just blew. We'll barely feel it. All right, right. All right. Let's go take a look. I don't know why I fucking listen to you. I swear, you're like a half a retard sometimes. What the... Jesus Christ, I almost pissed on my fucking shoes what in here! What a fucking mess. Felt like a fucking earth, but... What the fuck? Oh, shit! Lucky bastard. Tá vivo ainda. You assholes! You're gonna fucking die for this! Get away. Come on, Vito. Pega ele! Trabalhar pra matar ele, ele tá vivo. Hey, you sure made one hell of a mess. Yeah, but it wasn't enough. Move it! Get yourself... Ei, não corra não. Você vai morrer antes do Natal. Sempre tem um Zé Costinha, né? Sempre tem um Zé Costinha. Must have watered down his mind. Watch out! Behind him, glass wall! What are you scared, asshole? Get that guy with the gun! They teach you that in the army? Oh, no, no, easy! That's hot shell poop! Come out of your hole! Take the other door, Vito. I got the right side. Oxi. See you next fall, asshole. Is that the fucking best you got? Oh, fuck. Oh, you. Oh, shit. This way, Vito. You won't get through there. Ah, oh, fuck. The sprinklers are going off. Really? Because I thought it was rain. Wise ass. I can't see a damn thing through all this water. Fuck! There's more of them coming! Come on, assholes! I'm waiting for you. 3, 2... Hey, what the heck is going on here? Get out of there, lady! We ain't got nothing against you! Bora, barrigudo! O cara vai fugir! Next time, bring a bigger bomb, will you? Hey, how the fuck was I supposed to know Clemente would be in a bed? Esse cara deve ter colete, mano. Tô logo de metralhadora do Michael Jackson, tá ligado? Don't worry, we'll get him. Tá massa, eu tô até suando, velho. Minha naftalina tá lá em cima, tá ligado? Música de elevador chata. Não, cara, dá 12. Cadê o cara, velho? Cadê o cara da 12, mano? O cara tá invisível, velho. Going in. Get that asshole on the catwalk. CPF cancelado.
agora eu entendi. Agora eu saquei onde ele tava. Watch it, up there. Is that the fucking best you got? Oh, you're a threat. Back me up, Vito. What are you scared, asshole? I'm the best. Oh, that asshole shot me. Fim de uma égua. Cara 12, o cara 12. Nossa, falei que ele ia morrer? Falei que ele ia morrer? Falei o quê? Que ele ia morrer. Vai ter que pegar o cara, né? Falei, mano, vai morrer, tá ligado? Vai morrer, só isso. Yeah, you think it's over? Wrong, assholes. All right, there's two of them. If they split up, make sure you follow Clemente, not the other. Eu não consegui atirar nesse aqui, só no 1. Não, eu consegui atirar. Just follow Clemente. He's in a black limo. Hey, Joe, I got eyes too, you know? There goes one of them. Nice job. Clemente's next. Oi. Minhas habilidades de bater nos carros tá se vindo. Sendo que minhas habilidades não fazem diferença, não. Step on it, Vito. I'm trying, Joe. Se ele virar, eu vou ficar muito puto, tá ligado? Aê, bateu nele. Não, mané. Festa. Tanto que minhas habilidades não servem. Derruba o cara, velho. Aê! E o carro tá novinho aqui na cutscene, hein? Can't be sure unless we check. Vai dar merda, hein? This is for Marty. Now it's over. Let's go to my place. You want a beer? Give me Eddie's number. I'll call him. All right. This is Joe. It's done. Everything went smooth. No, it didn't. Why? Marty's dead. What? They got Marty. We left them there. Okay, what about Clemente? Done. All right. Hey, don't worry about the kid. Small price to pay. The main thing is... Small price? Peça pequena, velho. That's my fucking friend you're talking about. Hey, Joe.
Joe. Porra, o cara descartaram o cara como se fosse merda, mano. Yeah, whatever. The fuck you're sorry! Alright, take it easy now. Alright, calm down. I'm sorry too, more than you think, but you knew the risks. You too! Hey, this was a dangerous job. You took him along, he died. What, you think the war was any different? And Eddie didn't even know the kid, so don't blame him. You should go home. Foi você, seu babaca, que levou o cara pra morte. Okay, well, just give me a minute to get changed. I'm sorry, kid. I am so sorry. Vá para casa. Vamos no próximo capítulo para casa, beleza?